É isso aí, João Batista. Hoje é segunda-feira, é dia que o Fábio Isaías Felipe, do CPE Exalc USP, fala com a gente sobre o mercado de mandioca, um oferecimento do Simpe e Abam. Mercado de mandioca. Oferecimento Simpe e Abam. Boa tarde a todos, a todos que nos assistem. Vamos conversar mais sobre o mercado da mandioca, considerando o cenário observado na última semana, né? A semana passada, assim como as anteriores, ela foi pautada na menor oferta de raiz. E claro, né, muito deste cenário ainda atrelado à baixa umidade dos solos, visto que pelo menos 30 dias que não se tem precipitações consideráveis nas regiões produtoras de mandioca do Paraná e de Mato Grosso do Sul. Bem, com isso, a nossa estimativa é de que o esmagamento de mandioca pela indústria de fécula tenha uma redução de 6% na semana passada, ficando abaixo ali das 59 mil toneladas. Então, podemos considerar ali que as semanas do mês de maio foram assim, de menor volume de processamento. Um ponto que tem nos chamado bastante a atenção é o baixo teor de amido das raízes, né? E esse baixo teor de amido tem uma influência muito direta na rentabilidade do produtor, uma vez que ele é remunerado pelo teor de amido. Então, consideramos na semana passada uma média de 540 gramas na balança hidrostática de 5 quilos, e esse teor de amido tem ficado aí, pelo menos em média, algo entre 6 e 7% abaixo do que observamos em mesmo período do ano passado. Então, é um ponto ali a ser considerado nos próximos períodos, né? Essa baixa oferta, obviamente, né, conduziu novamente a uma valorização. Então, pela segunda semana seguida, os preços da mandioca se valorizaram. Na média da semana passada, a alta foi de 2%, chegando a R$ 425,74, o que é 74 centavos por grama de amido. Voltou a se chover, né, em parte das regiões produtoras. Então, tivemos ali o último final de semana com chuvas, mas ainda não dá para se avaliar o efeito dessas precipitações sobre a oferta de mandioca, uma vez que muitos produtores ainda estão considerando a rentabilidade como um fator para a tomada de decisão pela colheita. E claro, né, essa rentabilidade vem sendo bastante achatada nos últimos períodos, seja pelos menores preços, seja pelo teor de amido menor, que é apenas um componente, né, nessa conta, né? E também, né, alguns produtores já estão priorizando o preparo de solo, enquanto que outros já estão caminhando para o plantio efetivamente. Assim, né, apesar dessa melhora nas condições de clima, não deve-se esperar no curto prazo uma retomada expressiva da oferta, e esse cenário ainda deve ainda dar uma sustentação aos preços. Claro, né, que ainda avaliaremos o outro lado da equação, que são os mercados dos derivados, que ao que nos parece também tem mostrado ali uma boa recuperação nas últimas semanas, tá? Então voltamos ali para falar sobre o mercado de fécula numa próxima oportunidade. Mercado de Mandioca tem o apoio do Simpe, Sindicato das Indústrias de Mandioca do Estado do Paraná, e da Aban, Associação Brasileira das Indústrias Produtoras de Amido de Mandioca.